E hoje a gente recebe aqui no estúdio da UPF-TV o candidato a prefeito de Passo Fundo, Celso Dalberto, do PSOL, da coligação Passo Fundo pra Gente. Lembrando que a ordem das entrevistas foi estabelecida por sorteio. Bom dia, candidato. Gostaria que você já começasse se apresentando e dissesse por que quer ser prefeito de Passo Fundo. Bom dia aos telespectadores. Dizer que é um prazer estar aqui na UPF-TV, pela terceira vez, né, nas eleições municipais. Eu sou Celso Dalberto, sou professor estadual há 25 anos, fui comerciário, filho de agricultores e tenho uma vida dedicada aos movimentos sociais. Então, acho importante e me sinto preparado nesse momento para fazer o debate em Passo Fundo. Fazer um debate num momento muito difícil, num momento em que nós vivemos numa pandemia e precisa realmente enfrentar esta questão. E nós nos sentimos preparados. A nossa coligação, Passo Fundo para a Gente, Celso Dalberto, prefeito, e Milena, vice, com experiência e uma jovem estudante junto na vice, nós estamos preparados, enfim, para assumir a política em Passo Fundo, o comando da cidade de Passo Fundo. Candidato, nós convidamos entidades para formularem perguntas aos candidatos a prefeito de Passo Fundo. Eu vou solicitar que o senhor retire uma dessas perguntas, diga o nome da entidade e a pergunta, por gentileza, pode ser respondida. Sindiurb. Sobre a licitação do transporte público, a atual administração apresentou um modelo digital em que todas as linhas deverão ser operadas por uma única empresa ou consórcio. A pergunta é: em sendo eleito, o candidato pretende manter este modelo de monopólio do transporte público em apenas uma empresa? Terá a concessão de todas as linhas? Ainda que isso implique em desemprego. Nós temos uma posição bem clara sobre o transporte público municipal. Primeiro, que nós defendemos a Codepas. A Codepas, como empresa pública, é uma empresa reguladora do valor da passagem. Nós entendemos que a passagem está muito cara no Passo Fundo. Nós defendemos o passe livre para os estudantes, para os desempregados neste momento de crise. E também uma licitação clara, onde ela seja aberta de fato para que várias empresas venham a se credenciar para Passo Fundo. Nós, inclusive, vemos que vem há mais de 8 anos essa questão da licitação pública e que ela não é de fato implementada. Na nossa administração, além de priorizar o transporte público municipal, nós faremos sim uma licitação pública em que contempla o maior número possível de empresas para assumir o transporte público municipal. Incluindo a Codepas aí no caso. A Codepas, como principal empresa reguladora, ela foi criada com este objetivo. Infelizmente, nas últimas administrações, ela acabou sendo sucateada, entende? E hoje ela não presta o serviço que deveria prestar à comunidade. Mas não pela empresa, pela falta de investimento que as administrações não fizeram nesse último período. Portanto, o transporte público deve ser de qualidade, garantir realmente o acesso à população. Bom, dos 7 candidatos que disputam a prefeitura de Passo Fundo, talvez você seja o único que já participou de outras campanhas eleitorais também ao executivo. Qual é a diferença e o que que está em jogo no debate eleitoral deste ano? Nós estamos com uma conjuntura mundial diferente. E não é só a conjuntura da pandemia. Nós viemos desde 2008 uma crise econômica mundial, e isso é importante discutir, porque o município não é uma ilha. O município, ele é reflexo do que acontece no mundo e no país. Há uma onda de desemprego, há uma onda da tecnologia em que o nosso país, o município, não se adequou a essa nova realidade. E com isso, nesse momento, devem ter políticas diferenciadas. Nós temos também um retrocesso na questão da humanização das pessoas, ou seja, nós estamos num período de intolerância, de violência, de ódio, e que tomou conta dessas eleições. E nós esperamos que a eleição municipal,
ela venha a concretizar, de fato, uma nova visão da humanidade, mas uma visão do humanismo, do social, da ajuda em si. Então, nós entendemos que é um momento totalmente diferente. E o município sozinho, sem uma política nacional e mundial, ele não se desenvolve. Nós temos a questão do SUS, que é essencial nesse momento de pandemia. Nós temos a questão do Fundeb, que é o financiamento da educação, que a gente sabe que os municípios, neste período, diminui a arrecadação municipal. Portanto, nós temos que ter, de fato, prioridades para o investimento neste momento em Passo Fundo. Pois é, aproveitando essa sua fala, candidato, que prioridades teria o pessoal numa eventual administração? Bom, tem duas questões essenciais. A primeira, que é a educação, que é o acesso à educação infantil. Nós sabemos que na educação infantil muitas famílias estão perdendo emprego, né? E aí vai haver uma migração das escolas particulares para as municipais. Hoje, a gente caminhando na nossa cidade, fazendo campanha, nós vemos a falta de vagas na educação infantil. Então, isso é essencial. Isso é uma questão. A outra questão é a habitação. Por mais que seja uma política nacional, habitação, estadual, o município tem a obrigação de assumir. Nós temos mais de 50 ocupações em Passo Fundo, então o município tem que regularizar essas ocupações com água, com luz, ter uma política de atendimento à saúde, à educação nestes locais, porque a tendência também à questão das ocupações aumentar. Porque a mesma política da questão da educação, as pessoas estão perdendo o emprego, então o município tem, de fato, a questão da habitação, do emprego e do transporte coletivo, fazer esse tripé, de fato, no primeiro momento na administração municipal. Bom, sobre a pandemia ainda, não é? Tudo indica que a pandemia tende a se estender aí por mais tempo, entrar 2021. Que propostas o senhor teria, ou tem, não é, se eleito prefeito de Passo Fundo no enfrentamento à pandemia? O senhor faria de uma forma diferente da que está sendo feito, não falo só de Passo Fundo, mas no estado e no país? Em primeiro lugar, que a pandemia ela tem que ser tratada como uma pandemia de fato, né? Então, ela existe, ela está aí, nós temos que ter medidas. Nós defendemos, em primeiro lugar, a vida. Então, no momento desse, para defender a vida, nós temos que ter, muitas vezes, posições drásticas para que isso venha a acontecer. Então, a questão do isolamento social controlável, ele é necessário. Então, as pessoas criticam que tem que trabalhar, que tem que estudar, este não é o problema. Questões da contaminação, elas estão comprovadas que a maioria dos casos não é no trabalho, mas sim no dia a dia. Então, porque a parte da população, e isso é incentivado inclusive pelo governo federal, que não existe a pandemia, e ela existe de fato. Então, a primeira é uma questão educacional da população de controle e uma questão de humanidade nesse sentido. Segundo lugar, nós temos que trabalhar para a testagem. Não existe a testagem hoje e não existe o controle das pessoas que são infectadas. E isso vai disseminando. Então, o município tem que ter uma política clara disso. Nós não trabalhamos com o número de leitos. Leito é o último caso, né? Então, nós temos que trabalhar, de fato, com a prevenção, com a testagem e o controle das pessoas que estão contaminadas para que tenha, de fato, isolamento neste momento. Então, é essencial que o poder público municipal, muitas vezes o maré é difícil, né, tomar uma posição que a maioria da população não concorda, mas ela é necessária nesse momento. Bom, como educador, o senhor falou aí que é certo que haverá uma procura bem maior na educação infantil, principalmente no município, não é? E há que se conciliar a demanda com o número de vagas, mas como educador, o senhor pode avaliar também quais foram os prejuízos de alunos e de professores em função da pandemia? Bom, em primeiro lugar, que a pandemia é algo novo, né? A última vez que aconteceu isso há 100 anos, então ninguém de nós viveu esse momento. Então, a questão da educação, de fato, ela é prejudicial para os dois lados, para os educadores e para os educandos. Então, é uma nova forma pedagógica, é um momento
que excepcional está sendo usado. Nós defendemos que é excepcionalmente, né? Quando isto voltar ao normal, precisamos voltar. Mas também nós não achamos que tenha que voltar nesse momento. Achamos que não é o momento, até porque nós... Aulas presenciais não aulas agora. Aulas presenciais não é o momento, porque seria mais um foco de contaminação, de aglomerações, tá? Desnecessária nesse momento. A questão pedagógica, nós entendemos que no próximo ano, de acordo com as direções de escola, sejam elas municipais, estaduais ou privadas, deva haver uma questão pedagógica discutida entre pais, professores, alunos, para retomar algumas questões essenciais que foram prejudicadas nesse momento. Então, não a reprovação, né, no ano letivo, mas, ao mesmo tempo, havendo uma complementação. Então, a gente sabe, claro, que tem questões excepcionais, que é o terceiro ano de ensino médio, que é a questão da universidade, o último ano, que certamente terá um prejuízo, mas também tem um novo aprendizado, que é lidar com algo diferente. E eu acho que isso é importante, tanto para os educadores como os educandos, saber que nós estamos numa nova era e que nós temos que, de fato, estar habilitados para várias questões diferenciadas umas das outras. O senhor concorda que há uma perda cognitiva dos alunos, candidato? Sim. Ah, eu encontrei alunos meus assim que estão, nesse momento licenciado, mas que estão ansiosos pelas aulas presenciais e colocam que a intenção deles, inclusive, é repetir o ano. Achamos que não é adequado nesse sentido, ó, deve haver uma complementação. Mas que é importante colocarmos isso, porque há também um questionamento da nossa parte às aulas à distância, né? Que a gente sempre defendeu as aulas presenciais, que nesse momento comprova que é mais eficiente as aulas presenciais do que à distância. Mas há um prejuízo nesse momento. Candidato, o senhor coloca na sua plataforma de governo, não é, que pretende reduzir, caso eleito prefeito de Passo Fundo, 70% os cargos em comissão. No seu entendimento, é possível fazer essa redução e administrar uma prefeitura como Passo Fundo? E qual é a economia que isso representa para a administração? Sim, quando nós trabalhamos com redução de cargos de confiança, nós trabalhamos com o ingresso do serviço público através de concurso. Então, nós defendemos o concurso ao serviço público. Nós entendemos que há vários setores em que os próprios funcionários da administração podem exercer essas funções hoje por pessoas de fora, porque nós entendemos que muitos cargos de confiança acabam prejudicando a administração. Porque há um vínculo direto, o cargo de confiança, com o momento eleitoral. Então, um ano antes da eleição e um ano depois da eleição, há uma discussão de quem realmente vai assumir esses cargos de confiança, muitas vezes em detrimento do serviço. Então, como funcionário público estadual, professor, nós, independente do governo, da administração, a gente tem a liberdade para trabalhar. E nós entendemos que muitas vezes o cargo de confiança ele é utilizado pelo atual administrador como um cabo eleitoral no momento eleitoral. Isso dá uma economia muito grande nesse momento em Passo Fundo, mais de R$200 mil mensais, entende? Avaliando que os cargos de confiança não essenciais que serão substituídos. E claro que tem que haver um concurso para setores essenciais, como fiscais, enfim, médicos, enfermeiros, para, de fato, nós termos um atendimento, em especial nos postos de saúde, em que possa ser definitivo e não terceirizado nos postos de saúde, que acaba prejudicando o atendimento à população. Candidato, nas suas considerações finais, o senhor pode dizer por que os eleitores devem votar em Celso Dalberto? Olha, nós do PSOL nunca governamos Passo Fundo, nós temos uma bancada a nível nacional que tem sido ferrenha na defesa dos trabalhadores, tá? E a nossa proposta é clara aqui em Passo Fundo. Nós vamos trabalhar com a população, nós vamos trabalhar com a maioria, mas em especial na defesa daqueles que nunca
foram representados da administração. A nossa coligação PSOL e Unidade Popular, nós não temos compromisso com corporações em Passo Fundo, nós somos uma coligação em que defendemos, de fato, a população mais pobre da nossa cidade, os trabalhadores, os estudantes, as mulheres, os indígenas, enfim, os que são excluídos. Portanto, como a maioria da população, ela, na nossa administração, ela vai se sentir representada. E eu me sinto, nesse momento, preparado para assumir a administração municipal. Candidato, muito obrigada pela presença aqui na UPF-TV. E amanhã a gente encerra a série de entrevistas com os candidatos a prefeito, recebendo aqui no estúdio o candidato Lucas Cidade, do PSDB.